Sim, Entendeu? Ah, mas... Vamos ver. Isso aqui foi que dia? 3 de março. Piozinho passou a visão pro chat sobre a RP contra a sua aqui. Tá, vamos, vamos ver isso aqui. Valeu aí, Messias. Muito obrigado pelas estrelinhas. Igor Santos, Igor César, Luiz, Luan, Henrique, David e Gustavo. Cara, pra quem pergunta aí como consegue estrelinha grátis, eu vou mostrar pra vocês agora, velho. turco. Invejoso Simode, quero que... Só arrastar minha câmera um pouquinho pra cá. Acho que vai estar tá bom. Ó, tá aqui a homezinha do bagulho. Deixa eu limpar aqui o visor pra vocês verem direitinho. A homezinha do Facebook, né? No caso da minha live. Certo? Tá aqui, ó. Ainda vão escutar com o um Pinter gritando aí no, no ouvido. Ó, aqui temos estrelas. Vai aparecer aqui, ó, pá, resgatar estrela. Tu vai clicar, mano, de grátis e vai mandar 75, mano. Não cobra nada, não tira de cartão do seu bolso de nenhum lugar, parça. É só clicar e mandar que dá tudo certo, demorou? Mas de grátis. E real, mano, dava muito bem pra você ter passado isso por cima, mano. Entendeu? Ah, mas cara, CJ, é, é que nem eu te falei, ele não ameaçou o CJ, tá ligado? Galera, pera aí. Depois... Valor Nascimento Brás, muito obrigado, Carlos Antônio, João Victor da Silva, Edvânia Silva, Igor Pereira. Juscelino, Luclécia, Valentina, Leozinho, João Santos, Mário dos Santos, Kennedy, Clay. Vou mandar um salve pra geral que manda as estrelinhas grátis aí, entro, ó. Com com Calma aí. Depois eu troco ideia com vocês. Vocês estão parecendo que é fã dos, dos caras falando que eu tô correndo, que eu tô isso. Sendo que eu acabei de explicar para vocês o bagulho lá que aconteceu. Para com essa porra, mano. Tá ligado? Eu tô tentando evitar a Flame, evitar esse tipo de coisa. Eu tô tentando evitar. Quer tiro? Vai ter tiro. Lá na ilha, a gente tá num campeonato. Tá ligado? Quer tiro? Vai ter tiro. Dá pra dar uma segurada no conteúdo? Dá. Você vê que o biquinho, ele tem um chat que precisa de auxílio. É um, tem criança lá, da mesma forma que tem o meu. Tá ligado? Tem criança lá. Se a gente for fazer alguma coisa que para não gerar flame, faça bonito pelo menos. Entendeu? Faça bonito pelo menos. Não é o momento Ah, eu quero ver a treta do Cush. Me manda, me manda no Discord, quero ver a treta do Cush. Eu ia ver ontem, só que não Deixa deu para ver. Salve, salve Jefferson, salve Renan Oliveira, salve Daniel Viana, Alexander Gabriel, Carlos Eduardo, LqQZ. Ponto... Na verdade, é X, João Gabriel Corina, eu muito obrigado agora, pelas estrelinhas, galera. Não tem arma, não tem QG, não tem nada. Entendeu? Se a gente faz isso com eles aqui na Falei, pista, agora, sabe o que, que eles vão chamar a gente? Covarde. Fez isso porque a gente não tem G3. É, correu. É, chitado. Pô, chitado não. Agora se a gente ganha tá deles bom. na Índia. Legal. Justo. Agora para com essa porra. Pensa um pouquinho, pô. Entendeu? Quem se emocionou, quem errou foi a gente. A gente que eu falo. É. A gente que eu falo. É... É a fac, mano. Entendeu? Porque isso aqui é uma família. Se o Marcinho erra, o erro também foi meu. Entendeu? Agora vamos parar com essa porra, velho. Deixa os caras falar que eu corri, deixa os caras falar que não sei o quê. Mano, daqui a uma semana a gente vai estar tá jogando junto, vai estar tá no, camp no campeonato lá, perdendo ou ganhando, pelo menos vai ser um bagulho justo, não vai ser um bagulho agora massacre. Se eu quisesse mesmo, olha a quantidade de gente que tá aqui na minha faca agora. A gente tropava lá de G3, matava todo mundo e acabou. E aí, cadê o conteúdo? Aquilo que eu mais brigava, PVP, não sei o que, não sei o que. Eu vou fazer, vou, vou realmente chegar nesse ponto de regredir tudo que eu aprendi e evoluir com os meus erros? Pelo amor de Deus, mano, vocês cobram tanto postura de mim que vocês não estão olhando pro próprio umbigo, mano. Mandou papo. É... É... Primeira vez que eu vejo o Pio realmente falando algo que. Que tá ligado. Caraca, mano. Passou um papo visão, mas é isso.